4 pessoas morreram em uma colisão frontal entre um caminhão e um ônibus no início da manhã de hoje, né, dessa segunda, na BR-116 em Frei Inocêncio. Gente do céu, o repórter Fantônio Peso tem informações do caso. Fantônio, eu vi uma imagem que circulou na rede social, rapaz. A imagem é chocante. Você vai contar, repercutir esse acidente aqui com a gente, por favor. Infelizmente, com mortes, né, Fantônio? Muito bem, Nicomedes, com as imagens que a gente tem aí na tela, feitas pelos cinegrafistas, repórteres cinematográficos Abarão Cordeiro e Flávio Mota, na manhã de hoje. Esse acidente envolve um ônibus da empresa Gontijo, que, segundo a empresa, saiu da noite de sábado de Recife, no Pernambuco, com destino a Belo Horizonte. E no sentido contrário, a carreta carregada com isopor, que viajava sentido a Teófilo Otoni. E as primeiras informações foram confirmadas pelo inspetor Fabiano Santana, da Polícia Rodoviária Federal de Teófilo Otoni. Nicomedes, vamos ouvir. No KM-363, né, próximo do posto Casa Branca, uma colisão frontal entre uma carreta e um ônibus da aviação Gontijo. Número de vítimas? Informações iniciais são o falecimento dos dois condutores, tanto do ônibus quanto da carreta. E podem ter mais vítimas fatais? Tem um estado grave, né, que ainda não foi confirmado, e vítimas de lesões mais de 20. Inspetor, já se sabe o que pode ter acontecido? A gente pode especular, né, estamos só no campo das especulações, mas pela dinâmica, né, pela foto que a gente viu, a carreta invadiu totalmente a contramão, né, houve uma ausência de reação por parte desse condutor, que pode ter sido causada por sono ou pode ter passado mal, a gente imagina dessa forma. Bom, Nicomedes, então, de acordo com as informações, esse ônibus que viajava de Recife com destino a Belo Horizonte bateu de frente contra essa carreta que viajava no sentido contrário, entre Governador Valadares e Teófilo Otoni. No local do acidente, houve necessidade de interdição da pista. As imagens aí são impressionantes da destruição. Os dois motoristas da carreta e do ônibus, além de passageiros do ônibus, morreram. Então, 4 vítimas fatais. Outras 18 pessoas foram levadas para hospitais de Frei Inocêncio e também de Governador Valadares por equipes do SAMU, do Corpo de Bombeiros. As causas desse acidente, Nicomedes, estão sendo apuradas pela Polícia Rodoviária Federal para fazer orientação às pessoas para evitar esse tipo de situação. Nicomedes, nós estamos acompanhando esse acidente, o desenrolar, as apurações, e a informação que a gente tem é que essas vítimas de ferimentos leves e graves não correm risco de morrer, e nós vamos torcer. Mas logo mais do MG Record, nós vamos tentar trazer outras informações para completar essa cobertura desse acidente. E o que se pede é que os motoristas, ao fazer deslocamentos de longa distância, que eles verifiquem as condições físicas e, principalmente, no tempo do frio. Às vezes a gente acha que é o calor que exige muito do corpo, mas no tempo do frio, o corpo, o condicionamento físico das pessoas é muito exigido por conta, às vezes, de ficar, por exemplo, sem ingestão de água ou a questão de alimentação. Então, são vários os fatores, mas nós vamos continuar acompanhando. O que se pede é que os motoristas tenham essa cautela ao fazer o deslocamento de longa distância. Essas pessoas que ficaram feridas aí, aparecem na imagem, elas foram atendidas pelas equipes do SAMU. Evidentemente, aqueles casos mais graves foram levados imediatamente para o hospital. Aqueles que estavam com ferimentos leves tiveram que aguardar o retorno das equipes que foram para os hospitais para receber atendimento, mas estão todas estáveis, e a empresa já providenciou, inclusive, Nicomedes, a remoção dessas pessoas da pista. Num primeiro momento, evidentemente, elas ficaram em à beira da pista, mas depois elas já foram recolhidas, vão receber o apoio para conseguir chegar em Belo Horizonte ainda hoje, Nicomedes. E claro, né, Fantônio, que elas têm compromisso para chegar em Belo Horizonte, mas o drama é ter que entrar novamente em um ônibus, né, e tomar novamente a estrada, né? Fica um trauma. Algumas das pessoas provavelmente estavam até dormindo, né? Talvez não tenham nem, né, acordar com o impacto, com o barulho. E a gente, quando está em viagem assim, seja de ônibus ou qualquer outro veículo,
qualquer, a gente cochila, qualquer barulhinho ou frenagem já é o suficiente para perturbar a gente, né? Imagina nesse caso, né? E a coisa mais curiosa aí, né, Fantoni, você está falando aí de 4 mortes, né, que já foram confirmadas aí, as demais vítimas não correm risco de morrer. A gente lamenta profundamente nessas 4 mortes, mas também a gente, vamos pensar para o lado do otimismo aqui, por fato de ser um ônibus, a gente poderia estar falando aqui de uma tragédia absurda aqui, né? Risco de explosão, por exemplo, né? Porque os motores se encontraram ali, né? E quem poderia explicar o acidente com mais precisão, além da perícia, são os dois condutores e, no caso, os dois, infelizmente, né, morreram nesse acidente terrível, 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 viu, gente? Para abrir a semana, assim, com bastante tristeza e ao mesmo tempo, Fantoni, a gente se apropria dessa tragédia para orientar todos aqueles que estão tomando as estradas nesse período que é considerado período de férias escolares, né? Muitos pais conjugam as férias de trabalho para poder atender a férias dos filhos e tomam a estrada, vão daqui para lá, né? E é importante a gente ter toda a precaução possível, olhar o estado físico. O Fantoni falou do frio, como que a condição climática afeta, né? Eu segurei você aqui, Fantoni, para a gente debater sobre isso, né? Porque você tem trazido aí várias informações sobre esse período de férias, a preocupação das polícias, né, com isso, né, Fantoni? Então é importante a gente aproveitar aí, infelizmente, a informação do que se passou para orientar aquelas pessoas que vão tomar estrada. Obrigado, viu, Fantoni? Acompanhe de perto, logo mais com o Saulo Bernardo no MG Record, você repercute. Traz a reportagem completa aí. Obrigado aí. Obrigado, viu, Bebiano? Obrigado aí, retaguarda. Segurei um pouquinho mais o Fantoni ali.